Olá, que Deus me los bendiga, em nome do Senhor Jesus. Eu estou aqui delante de nossa Igreja Universal, aqui em Norte de Laredo. E me gostaria de invitar a todos vocês que acompanham este vídeo agora. E neste domingo estaremos em uma grande concentração de fé e milagros, às 9:30 da manhã. Você que necessita de um milagre em sua vida, em sua família. Você que necessita de um milagre em sua economia. Você que é tocado em muitas portas. Você que já foi em tantos lugares, já não sabe mais o que a ser. Você que sofre com uma enfermidade, um problema em sua família. Eu quero lhe ensinar que todos os domingos, às 9:30 da manhã, estamos fazendo a oração de los milagros, delante del altar, delante de la cruz. E a cada domingo, a cada reunião, há um testemunho novo. Você que já ha participado conosco, você sabe o que nós estamos hablando. A cada domingo, há novos testemunhos, há pessoas sendo curadas, liberadas. E o mesmo pode suceder com você. Você que está passando por um momento muito difícil em sua vida. Você que se encontra angustiada, aflita, desesperada. Você que é cargado na depressão, uma angústia em sua vida. Invitamos vocês a participar conosco e neste domingo, às 9:30 da manhã. Estaremos nesta grande concentração e você é nosso invitado todo especial. Não importa sua religião, venha, porque eu tenho certeza que esta situação que você ha passado já vai cambiar. Quizás você é uma pessoa que nos acompanha agora e você já pensou hasta mesmo em quitar sua vida. Eu he platicado com pessoas aqui na igreja que chegaram e se liberaram, que nos pensamentos, pessoas que han platicado com nós outros e han dito: pastor, eu pensava em quitar minha vida, pero quando eu me acerquei a Deus, quando eu pensei a participar das reuniões, o Espírito de Deus ele me liberou. E é isso que vai suceder com nós. E neste domingo, às 9:30 da manhã, 220 West Hillside Road, Suite 6. Você é nosso invitado todo especial. Temos nossa linha de ajuda 832-267-2123. Envie uma mensagem para nós, abra-nos. Nós vamos fazer a oração em seu favor e com toda certeza esta situação que você ha vivido vai cambiar. Que Deus me los bendiga. Nós lhe esperamos e neste domingo, às 9:30 da manhã.